agora a gente vai preparar uma cocoró que a gente pegou de manhã. Vamos fazer no almoço frito. Olha. Primeiro peixe da nossa pescaria hoje, hein? Tô grande. É. Baiacu. Engoliu, ó. Aqui tá dizendo que a mamãe pegou um peixe. Pegou um... que é isso? Cocoroca, né? É, uma cocoroca. Chamei a cocoroca e ela veio. E agora o Davi pegou um peixe aqui. O que, que é, Davi? Eu não sei, mas pesado tá. Tá brigando? Tá brigando. Não tá deixando, não. Força aí. Tá vindo aí, Davi? Não sei. Não sabe? Tá brigando muito. Davi chegando perto. Um peixinho aqui, ó. Tá chegando. Vamos ver, vamos ver. Tá chegando. O que é? É um... bagre. Um bagre? Mas o peixinho não conta. Vamos ver se é o peixe do almoço. Eu chamei a mãe da cocoroca. Vamos ver se é, né? Ó, tá chegando. Que é esse peixe? Tá chegando. Veio a mãe da cocoroca. Ah, deve ser irmã mesmo. Vou pegar aqui, ó. Ó. Grandinha até. Olha só, é pesado. Uma cocoroca, será que é a mãe que eu pedi? Já pegou a filha, depois pegou a irmã. E agora é a mãe, será? Vamos ver, né? Pesado tá. Vamos ver se é peixe grande, né? Uma borboleta. É. Baiacuarara. Uma espécie diferente do que a gente pesca. Esse baiacu é diferente. Esse come? Esse aqui o pessoal come. Só que bem maior. Mamãe disse que é peixe pesado. É peixe pesado, Davi. É peixe pesado. Então vamos ver aqui, ó. Se é peixe bom. Se dá pra comer. Pra ver se é o nosso almoço. Brigando? Tá chegando. E yeah. Outro baiacu-arara. Baiacu-arara. Tá cheio de baiacu-arara. Agora não. E o papai, olha lá, Davi. Pegou? Vai tá pegando, olha, mostra ele. Meu lá. Deus do céu, pegou. Tá uma bagunça aqui. Pegou? Não sei, Davi, tá bagunçando um monte aqui. Opa. Então, se daqui a pouco pegar, eu gravo aqui. Ó, hoje tá aparecendo bastante baiacu-arara. Vamos soltar ele. Olha aqui como ele infla, ó. Vamos soltar ele. E foi embora. Opa. Mais um peixe do Davi aqui. Tá brigando muito. Pegou, Davi. E agora, será que é outro bagre ou será que é outro peixe? Eu acho que é...
Ó, uma cocoroca bonita, Davi. Isso aí dá pra comer. Cuidado que enroscou ali. Meu Deus. Tem peixe grande na linha? Será que é grande? Linha, pelo menos pela puxada. Então vamos ver o que que tá vindo aí, ó lá. Ó. A papa terra. Ah, papa terra bonita. Deixa eu mostrar aqui. Ê, pescador! Aí, ó, papa terra bonita. E aí é mais um peixe. O que que é, amor? Coroca? Ó, tá brigando. Tá bravo. Tá bravo. Chegando. Que água. Vê. Olha. Olha que papaterra linda. Olha o tamanho dessa papaterra. Nossa. Olha! Bonita, né? Bonita, hein? O Davi tá dizendo que pegou aqui. Recolhe. Tem um peixe? Força! Força, Davi. Tá chegando, vai. Olha lá. Olha, um aipim. Olha o tamanho desse aipim. Oh, que aipim grande. Veio com um mato também, ó. E agora a gente vai preparar uma cocoró que a gente pegou de manhã. Vamos fazer no almoço frito. O peixe já tá limpo, temperado. Vamos só empanar ele para fritar. O nosso arroz já tá pronto e agora vamos fritar o peixe. Olha. Davi, e esse peixinho? Vamos provar? Vou provar. Ó, o Davi vai comer a cocoroca que ele pegou. Tá bom, papai que temperou. E fritou. Top. É? Meu Deus do céu, papai, ele mudou o toque final. Aí o primeiro peixe depois do almoço. Aqui e aqui. Olha, uma curvina. Uma curvinota. Vou virar aqui. O tamanho da cocoroca que a mamãe pegou. Olha. É praticamente o segundo que a gente pegou, né? Olha isso. Segundo que a gente pegou antes do almoço, ó. Depois do almoço. Uma cocoroca, depois do almoço. Que brava. Ó. Aqui, ó, a cocoroca. Nossa, linda. Papai pegou mais um aqui, ó. Olha o tamanho dessa cocoroca. Olha só, parece que tá bem pesado aqui. Tá chegando perto. Tá chegando perto. Baiacu.